look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, cause she won't feel the same for me. Sorry, amor. What's sorry, amor? I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I'll have to try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na. Never know, na-na. She will never know, na-na. Never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try as hard as I can. Cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. Eu sou a Paty, espero que vocês gostem do vídeo que eu tô fazendo hoje, que eu tô trazendo com muito carinho pra vocês, mais ou menos a nossa rotina da noite, chegando um pouquinho mais cedo. Acendemos o fogão a lenha, como vocês viram, e vai rolar uma jantinha bem gostosa aqui pra vocês. Não esquece de curtir, comentar, compartilhar pra todo mundo da família e bora pro vídeo! Deixa a carne dar uma boa fritadinha. Aí vão lá. Cebola. O resto dos temperinhos. Vamos ver como é que esse fogo tá. Tá bem bonitão. Então vai ser bem rapidinho de fazer. Com paiá e um arrozinho bem gostoso. Um pouquinho de alho. Colocar tomatinhos também, uma pimenta, olha esse tomatinho vermelhinho, tomate dá todo um charminho pra comida, né? Aí eu coloquei o sal já, que não gravei ali, mas já coloquei o sal. E olha a cor que já tá ficando. Olha, bem douradinha. É assim que eu gosto. Aí eu vou colocar uma aguinha e deixar cozinhar um pouquinho até ficar molinha. Mas olha que linda que tá ficando.
Ó, quem tava tomando banho, gente. É, abandonei o fogão a lenha lá pra vir dar banho nessa perereca. E ó, já escureceu muito rápido. Já tá super escuro lá fora. Ó. Ih, dá penada. Olha, gente, ela tá engripadinha, né? Vamos mostrar pro pessoal o que, que você aprendeu a fazer? Ó, colocam, ó. Enche o pulmãozinho e sopra. E soa. É, quanta nhaca. Ó, fecha. Isso, vai. Ai, gente, já começou essa época de inverno. Ai. Ai, desculpa. Aí já começa essa folia de nariz ranhento, né? Sim. Que pecado com essas crianças. Ó, gente, o que, que a minha bebezinha gosta? Ai, meu Deus. Que dengote esse meu bebezinho. Ai, que coisa magotosa. Vou te encher de beijinho. Esse é o cheirinho dela, gente. Olha o tamanho. Ei, olha o tamanho desse cheiro. Ei, eu tiro o meu papai, vai. Foi buscar a Isa. Foi buscar a Isa, Marco? Uhum, bem rápido. A Isa tá vindo de ônibus hoje, porque a gente veio mais cedo pro salão, do salão pra casa. Aê! Olha o tamanho do cheiro disso, gente. Maior que ela, o cheiro dela. Ó, gente, que taiá bonito. O Éder adora taiá. Aí já piquei alguns aqui, ó. E vou colocar pra cozinhar. Vou ficar só mais esses dois aqui agora. Três. Ó, já tava quase passando já, ó. Né? Canudinho. Uhum. Que delícia. Eu achei que você já tava dormindo e você apareceu aqui. Você é corajosa que você veio no escuro? Aham. Uhum. Ah, meu Deus. Que corajosa essa nossa princesa. Aham. Uhum. Um pouquinho mais perto. I met him on a sunny day in late July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna. Faca amarela. Fez cocô na panela. Quem falar primeiro, come todo o cocô dela. Valendo, já! Mais uma vez, ó, tá bom? Pessoal, vai. Tu brinca junto aí na casa de vocês, não pode falar. A vaca amarela na panela. Quem fala primeiro pra comer o cocô. Tá lendo já? A Isa tá comendo amendoim, que a Geu fez, que tá muito bom. Obrigada, Geu. Ó, com vinhozinho, Geu. Geu, não foi você que fez, tá? Foi meu irmão. Nós também achamos que não foi. Tá bom demais. Ah, não, tá ótimo. Tá, vamos lá. Vaca amarela fez totô na panela. Quem falar agora vai comer todo o totô dela. I met him on a sunny day in late July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't. Agora nós vamos cantar, gente. Canta junto, canta junto. A voz bem fininha. Bem fininha, vai. Um, dois, três e. Meu. E agora, voz de monstro. Essa já não era voz de monstro? Mas não, vamos fazer mais assustador. Então, mais assustador.
Him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Ó, gente, uma farofinha bem gostosa, um arrozinho bem fresquinho. Taiá, eu deixei um... É isso que eu ia falar agora. Conhecem, Taiá? Eu deixei com um pouquinho de água ali com sal para não secar por causa do fogão a lenha, né? Ele é um tubérculo, né? Da fa... Olha, gente! Até parei minha explicação sobre o taiá. Olha esse caldinho. Ai, tem muita fumacinha aqui, né? Pra vocês poderem ver. E pra quem pergunta por que ela casou comigo, tá ali a resposta. Ah! Eu também cozinhei hoje. Ó, quem gosta de taiá aqui nessa casa? Quem será? Só pra mim. Quem será? Quem será? Agatha, vamos jantar? Fui eu que amei a mesa. Meu Deus, que coisa mó fofinha. Por favor, pego só carne. Só carne? Sim. Olha os copos, gente. Ela colocou copo. Colocou prato. Mas vamos comer assim. Ficou muito lindo com essas canecas, né? Vamos comer papai, então? Vamos! No pratinho. Eu gosto de colocar farinha. Fazer um pirão. Não sei se vocês fazem assim. Esse aqui eu aprendi com o Éder, que a minha mãe fazia já direto com molho. Ó, a gente coloca assim a farinha de mandioca e sal. E já vem escaldando com água fervendo. Aguinha assim. Faz o purezinho. Vem, Senhor Jesus, seja nosso convidado. E tudo o que nos dás seja por ti abençoado. Amém. Bom apetite para todos. Obrigado. Amém. Uhul! She comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I'll have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje, gente. Fiz com bastante carinho pra vocês. Espero que tenham gostado. E é isso. Se gostou, curte, comenta e compartilha pra todo mundo. E beijinhos. Fui!